endereço que tava falando é por aqui, mais ou menos, né, não? Rapaz, é nessa rua aqui. Aqui, ó, tem uma moto da polícia aqui, ó. Talvez possa ser aqui, né? Ali, ó. Ai, ai, caraca, ó. Haja naturalmente aí, beleza? A gente é da FBI. Certo. Vamos parar aqui, vamos lá, vamos lá. Ele sumiu, deu. Levaram o ego. Ai, meu Deus do céu, eu não sei o que eu faço. Mãe, sou policial. Opa. Mãe. Opa. Oficial, é, a gente é do FBI, entendeu? Pode deixar aqui o caso aqui, a gente já daqui pra frente é com a gente. FBI, você pode roubar nossos casos, né? É, fazer o que, né, parceiro? É. Opa, ô senhora, eu fiquei sabendo do assunto aí, a gente pode conversar um pouco sobre isso? Ah, de novo, mais perguntas sobre o meu filho. Mas são coisas simples, é pra gente tentar, isso vai ajudar a encontrar o seu filho, entendeu? Tentar resolver o caso, calma aí, Cassandra, tentar resolver o caso do desaparecimento aí, né? Como é que a última vez você viu ele, o que ele tava aqui, fazendo? Casa, por favor, meus filhos. Vou entrar aqui, ó, chega aí. Vamos lá. Licença. Aqui é mais sossegado, né? À vontade, vocês querem alguma água, alguma coisa? Não, pra mim tá tudo certo. Não, tá ótimo. Só me fala aí a última vez que você viu, é Igo, né, o nome dele, né? É Igo. Então, só me fala aí a última vez que você viu o Igo aí, o que que ele costumava fazer, que dia que ele sumiu, o horário, mais ou menos. Moço, o que acontece é o seguinte, ele saiu, meu filho, tem quase 2 dias que ele saiu, disse que ia brincar com trilha. Exatamente, ele falou que ia fazer umas trilhas com os amigos, se divertir com os amigos no mato, entendeu? De bicicleta? Olha, eu não sei se ele foi de bicicleta, provavelmente ele foi com um grupo de amigos, entendeu? Entendi. E assim, mãe, chega de bate-papo, mãe. Como só avisa, ele. Ô, Cassandra. Oi? Teve mais algum caso parecido por aqui ou foi só o Igor? Não, já teve alguns na rua que sumiram. Já tiveram 2 meninos que sumiram daqui na rua também. Tá muito faz estranho. Faz muito tempo tá isso? Não, foi tudo na mesma semana. Não vai levar o Igor. Fala com eles, por favor, eu não aguento mais falar sobre o Miguinho. Entendi. Olha aqui, eu e o meu irmão aqui, a gente trabalha pro FBI, a gente vai fazer de tudo pra trazer ele de volta. Então você pode ficar tranquilo aí, ô Cassandra. Você e sua mãe. Sua mãe tá muito abalada, então eu já vou falar com você aqui. Eu não aguento mais. Tá bom, eu vou trazer o Igor de volta. Vambora sim. Rapaz, a bichinha tá até vesga ali, viu? Tem que ver a cara dela. Mas aí? Tá pensando o que eu tô pensando? Pai, se for o que eu tô pensando. Mas você pensa no que eu penso? Ou você tá pensando no que você tá pensando? Que eu tô pensando. Mas se você pensando no que eu tô pensando no que você tá pensando. Então, eu tô pensando, eu não sei se você tá pensando no que eu tô pensando, mano. No 3 vamos falar no que nós estamos pensando? No 3? É. Então vai, conta aí. 1, 2, 3. Tava esperando você falar, mano. Ah, era pra você falar também. Ah, entendi. Vai. Mas aí, tô pensando que é o caso do palhaço, hein, mano. Ixi. Exatamente, Pennywise. Eu também tava pensando nele. Você tava pensando nele? Tava. Tô pensando que é esse caso aí, por quê? Porque desde a última aparição dele, mano, já fazem 27 anos. E ele só aparece a cada 27 anos, entendeu? E como ele o foco dele é criança, né, mano? Oi? Ele é meio que um palhaço, né? É meio que um alienígena. Ele era um palhaço, a história dele é essa. Ele era um palhaço, porém... Você sabe o que aconteceu, né? Eu não preciso te dizer tudo o que aconteceu com ele, porque você já conhece a história. Mas, se ele apareceu, ele vai aparecer de novo, entendeu? Eita, sim. Caramba, que é isso? E a gente tem que estar preparado pra poder pegar ele. É o quê? Ele vai ficar esse tempo todo atacando a cidade, se nós não conseguir deter ele a tempo. A gente tem que ir, porque senão ele some de novo. Se ele sumir, já era. Não tem como pegar ele mais, não. Só daqui a 27 anos. Eu nem sei se eu vou estar vivo, né? Você sabe onde ele fica, né? O quê? Você lê o livro, né? Onde que ele fica. Sim. No esgoto. Sim. Então é pra lá que a gente vai. Só que... Vamos. A gente tem que esperar escurecer. Porque de dia ele não... Muito difícil ele aparecer. Agora vamos lá.
Aí, por aqui sim, mais ou menos, entendeu? Por aqui. Eita, que é isso aí? Que é isso? É o moleque! Ai, ai, caramba! Tá, pila! Eita! Ai, tio! Ô, tá bem? Ô, moleque! Palhaço! Ai, pegou meu amigo, palhaço! O que ele falou? O palhaço pegou meu amigo. Palhaço? Ele deve tá por ali. Entra no carro, mano. Vem. Aí, ó. Você sabe que ele é um demônio, né? Isso você sabe já. Sim. Então, o negócio é o seguinte. Já fico com todos os equipamentos, entendeu? Preparado. Tá no porta-mala. Porque se ele aparecer... Abre o porta-mala pra mim aqui, ó, fazendo um favor. Aí, o bueiro aí, ó. Deve ser aqui. Abre o porta-mala pra mim, rapidão. Deixa eu abrir. Caramba. Se ele aparecer, a gente tem que estar preparado, entendeu? Porque ele não vai ter como voltar aqui pra pegar, não. Deixa eu ver aqui. Ah, aqui, ó. Minha arma aqui. Ei, aqui, pegou? Ó. Peguei. Tá carregada já, né? Tá tudo certinho. Levei algumas balas aqui no bolso também. Dá um molotov aqui, ó. Minha pistola aqui. Aqui, ó. Deve ser aqui pra dentro aqui, ó. Vem com calma, beleza? Vem com calma. Fecha aí. Deixa tudo trancado. Caramba, velho. A gente tem que dar um fim nesse palhaço hoje, hein, mano. Hoje. Calma aí. Vem devagar, hein, doidão. Vem devagar. Deve estar por aqui, ó. Eu acho que eu escutei alguma coisa, mano. Eita, lá. Caraca, errei. Sumiu. Apagaram tudo. Acabou a energia. Quer que eu acenda aqui a energia? Acende a lanterna. Lá embaixo. Pega. Caraca, isso aqui ele vai ficar fazendo isso o tempo todo, hein? Ele vai ficar fazendo isso o tempo todo. Certeza que é ele, mano. Certeza. Vem devagar. Aqui é a bicicleta do outro menino. Vixi, tá lá mesmo. E cadê o menino? Eu não sei. Será que o menino ainda tá vivo? Com certeza não deve tá. E cadê o Igor? Não sei. Calma aí. Tá, vai devagar, pô. Não vai muito rápido, não. Porque esse palhaço, ele... Eita, outra bicicleta aqui. Eita, cuidado. Outra bicicleta aqui, mano. Outra bicicleta. Quantas crianças que ele arrasta pra cá? Não sei. Será que ele vive aqui? Ah, não sei. Aqui. O que é isso aqui? Deixa eu dar uma olhadinha aqui, ó. Olha lá. Ele passando. Caraca, mano. Eu acho que isso aqui vai ser mais difícil do que a gente esperava, hein. Tá mais sendo difícil que é o outro caso, mano. Fica atento. Não, tranquilo. Fico olhando, porque ele tá pelas costas também. Ele tá pelas costas também. Apagou minha lanterna aqui. Apagou? Apagou, acendeu. Olha lá, ele tá lá na frente, olha. Apaga. Eita, caramba. Apaga, mano. Eita. Ele caiu. Acho que alguém acertou tiro. Pode acender ele? Acende. Desgraçado, mano. Você trouxe as garrafas? Trouxe. Coloca. Tá rindo, né? Coloca ele sentado ali, mano. Deixa eu colocar ele ali. Caramba, velho. Vocês vão se arrepender. Seu tempo acabou. Daqui 27 anos você não vai estar aqui, não, entendeu? Voltarei. É hoje que é seu fim, ó. Acabou, entendeu? Acabou pra você, palhaço. Acabou. Eu sempre voltarei, eu já disse. Nunca. Vocês vão sempre. Deixa eu dar mais uma nele aqui, ó. Toma aqui, ó. Ó, pra ele ficar. Cuidado pra não me acertar aí. Tá gostando do cheiro de prata? Tá gostando do cheiro de prata? Você acha mesmo que isso vai me pedir? Isso aqui talvez não possa te pedir, mas. Esse fogo aqui vai te queimar e vai te colocar no inferno, que é o seu lugar, entendeu? E de lá você não vai sair mais. Ô... Pode tacar. Tá bom. Caraca. Esse aí foi. Esse aí já era.
Eita, tá vindo outra coisa ali, tá vindo outra coisa. Hã? Que? É a criança, é a criança. Acho que é aquele Igo, acho que é aquele Igo. É tio. Você é Igo? Igo? Eu sou o Igo. Você tá bem, garoto? Não. Olha lá, ataca mais um pra finalizar, ataca mais um pra finalizar. Boa, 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 boa. Aí, Igo, vambora, vambora, vambora. A gente veio te salvar, mano. Vem, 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 vem. Corre, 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 corre. Você tá ferido? Não. Então vem, então vem, então vem. Deixa a bicicleta pra trás. Oh,